E aí? Ah, e aí, mano? Tudo bem aí? Bem, às vezes. Então, você descansou bastante? Sim. É, com certeza. Dormi bastante até. Eu vou lá pra tomar um ar. Ok, então. Esse ar tão bom. Maravilha. E nossa. Vou lá pra dentro agora. Nossa, essa doeu. Bem. Vamos. Eu vou dormir. Mas com vantagem, né? Nossa. Ela só comparsa mesmo, né? Ela também está sendo investigada aí pelos crimes. É sempre isso. As forças policiais. É sempre isso. Nenhum religioso vai pedir. Pra quê? Pra quê? Eu não entendi nada. Pediu pra essa senhora. Miau! Essa. Foi bom, ah. E aí, Mário? E aí, Luigi? Esse ar tão puro. Luigi? Oi, Mário. Luigi, o que você está fazendo aqui? Tô tomando ar fresco. Ah, ok. E você tá tranquilo? É claro que eu tô. Maravilha. Vou lá pra dentro. Ok. Ai, Bem, tá tudo tão quieto assim. Vou lá pra dentro. Maravilha. Que maravilha. Que maravilha. Só sempre eu. Bom descanso, Marione. Bom descanso. Ai, ai, ai. Bem. Eu vou dormir já.